Na Mira da Notícia. Oferecimento. Parque SAT Rastreamento. Temos mais tecnologia. José Carneiro da Silva Filho tinha 33 anos de idade. Ainda muito jovem, entrou no crime através do tráfico de drogas. Motivo por qual chegou a ser preso e cumprir parte da pena na penitenciária Irmão Guido até conseguir fugir há dois anos. Durante esse tempo, trabalhava como ajudante de pedreiro e morava no conjunto Parque Brasil 3, onde o crime aconteceu. José Carneiro também era conhecido por Dijar. Infelizmente, continuou realizando alguns crimes, como assaltos e envolvimentos no tráfico de drogas. Ângela Maria era a irmã da vítima. No IML, esperando a liberação do corpo, ela nos contou que fez de tudo para o irmão mudar de vida. Fiz de tudo, levava ele, a irmã levava ele para a igreja, fiz de tudo para sair do mundo desse, desse, dessa droga, dessa bandidagem, mas não tem jeito. Não a jeito. já esperava que a qualquer momento a senhora pudesse receber a notícia do assassinato dele? Já esperava. Esperava já pela sua vida dele, que ele não queria mudar. Segundo a irmã de José Carneiro, o de Já ele estava em casa quando, de repente, recebeu uma mensagem através do celular. Em seguida, ele saiu. Minutos depois, ele foi visto na companhia de quatro a cinco homens, caminhando normalmente nas ruas da comunidade. Quando passavam em frente à residência de uma senhora, que inclusive estava sentada na porta de casa, o crime aconteceu. Em frente a essa testemunha. Segundo os relatos, os homens mandaram que José. Se ajoelhasse e disseram: é agora que você vai morrer. Eles atiraram cinco vezes na cabeça de José, que ainda foi levado para o hospital, mas infelizmente não resistiu e acabou morrendo. Agora o crime está sendo investigado pela Delegacia de Homicídios. A investigação de homicídio, ela, ela, se, ela se divide numa investigação preliminar, que já foi feita o levantamento no local, a coleta de informação, inclusive, com testemunha, e já foi distribuído para o delegado da área, para que o delegado da homicídio, que é responsável pelaquela zona de Teresina, que dê é, prosseguimento na investigação. E aí a investigação vai realmente elucidar o crime em si.